Beleza, negada? Tá focadinha aí? Tá? Que é o seguinte, ó. Isso aqui veio lá do Hudson. Vocês lembram do Hudson? É? Hudson. Lá de Tapiritiba. Dessa vez aqui eu falei certo. É Tapiritiba. Da outra vez eu falei Itapiritiba. Essa é Tapiritiba. Tá? São Paulo. Vamos ver o que ele me mandou. Apesar que eu já imagino que seja quem a gente já conversou, né? Sobre isso. Vamos ver o que ele me mandou aqui. Tapiratiba. Tapiratiba. Isso aí deve ser palavra indígena, né? E aí, quem tá assistindo aí sabe me falar se é palavra indígena? Tapiratiba? Deve ser, né? Então vamos ver aqui. Tapiratiba. Vê o que o Hudson me mandou. Não vamos rasgar o endereço dele. Se quiser que é fácil, depois também a gente já tem o cadastrinho dele aqui, né? Vamos lá, vamos ver o que ele me mandou de Tapiratiba. Grande abraço aí, ó, pessoal de Tapiratiba, Tapiratiba, tá? Não conheço essa cidade, mas um dia quero conhecer. Haha, distribuidor. Então é isso aí, ó. Esse aqui é um distribuidorzinho do Hudson. Um pouquinho de folga no eixo, mas nada grave, tá? Não quer? Ó, sente. O avanço tá funcionando. Ah, até detalhe o seguinte, ó. Que é o seguinte, ó. Esse aqui é o avanço a vácuo, tá? Pra você testar o avanço a vácuo, agora você não vai enfiar a cabeça no motor, você vai usar uma mangueira. Mas basicamente você vai succionar aqui e ele tem que mexer o bracinho lá dentro, ó. Esse avanço tá perfeito. Se na hora que você puxar, você não sentir resistência nenhuma e não acionar esse bracinho, é porque você é o feliz proprietário de um avanço a vácuo, que vai custar em torno aí de uns 80 a 100 reais, mais ou menos, tá? Então é isso aí, ó. Vamos revisar o carburador, o distribuidorzinho dele, tá? Vamos deixar tudo bonitinho. E assim que tiver no jeito, eu já mando pro Hudson, tá bom? Beleza, Hudson? Então chegou a criança aqui. Bom, negada, tá aqui, ó. Distribuidorzinho do Hudson, pré-desmontado já, tá? Então 5h42 agora. Eu desmontei só pra ficar mais fácil amanhã na hora que chegar. Amanhã tem que desmontar o centrífugo todo dele aqui que tá travado, tá? As mesas estavam todas enferrujadas aqui, né? Enferrujada, o aterramento tá bem mastigadão. Tá esquisito, se pá, vou ter que ressoldar tudo isso aqui. A voz tá legal. O trequinho tá legal. Boa, vamos ver aqui platinada amanhã também como é que tá, né? Vamos ver só. Amanhã cedo, na hora que eu terminar de montar já o carburador do Renan, eu já dou um bizu. Platinadinho tá meio zoado. Então é isso aí. Ah, eu esqueci também de perguntar pro Hudson. Vai colocar ignição assistida do Tonela ou não? Se for colocar, eu vou ter que já deixar pronto aqui. É só colocar a ignição assistida. Aí valeu. Falou. Bom, gente. Aqui é o seguinte. Estamos voltando aqui com o distribuidor do Hudson. Lá de Tapiritiba. Né? Tá aqui limpo já. Centrífugo feito. Bonitinho. As pecinhas todas limpas. Amanhã eu vou comprar um platinado novo. Que o dele aqui eu tentei dar um grau, mas está muito ruim. Eu vou deixar preparado para a ignição assistida do Tonela. E olha que legal. As mesas estavam bem sujas, né? E esse aqui é o aterramento. Vocês acreditam que o aterramento dele estava por um fio? Esse é o famoso terra por um fio. Na realidade estava tudo embrulhado, né? Tudo esquisito, então não dá para perceber. Depois do banho, apareceu esse fiozinho só. Já pensou se quebra? É isso aí, a gente vai proceder a montagem daqui a pouco e depois eu vou mostrar pra vocês esse serviço aqui. Falou! Bom, negada, vamos pro saldo da situação. Distribuidor do Hudson, já era pra estar pronto, tá? Aqui são as duas mesas dele aqui, que elas são uma aterrada na outra. A questão é a seguinte, ó. Tem essa malha aqui. Vai, me ajuda aí, vai. Foca.
Essa malhazinha aqui tá dando BO. Eu não tô achando pra comprar igual, tá? Focou pelo jeito aí agora. E ela tá por um fio. Então o que que acontece? Eu tô procurando essa malha pra comprar. Ou eu vou ter que adaptar alguma coisa aqui. Infelizmente, eu queria comprar uma malha original, mas tá difícil. Tá? Então é o seguinte. Tá um pouquinho atrasado devido à falta de peça. Tá ficando complicado, né, gente? Beleza? Daqui a pouquinho eu volto com vocês tentando salvar esse distribuidor. Tudo pronto, tudo esperando ali. Tudo bonitinho. Tá? O centrífugo ficou um espelho, funcionando tudo. Distribuidor lavadinho. Tirei aqui o eixo, lubrifiquei, tudo bonitinho. Pra montar o tapinha, só preciso da malha. Tendo a malha na mão, é rapidinho. Falou. Ah. Os futuros carburadores do senhor Zé de Mello, do Virgílio, estão aqui, já desmontados. Ó. Né? Vamos ver. Essa carcaça aqui tá faltando um pedaço, mas depois a gente vai ver o que a gente faz. Falou. Bom, negada, vamos dando andamento aqui com o distribuidor do Hudson, tá? Essa malhazinha aqui deu trabalho pra mim 2 dias pra conseguir ela. Tá bom? Aí conseguimos aqui. Já fiz aqui o melhor possível aqui, tá? Comprei a malha aqui, fiz a solda tudo bonitinho, tudo certinho das mesas. E agora a gente vai dar andamento aqui no, na montagem do distribuidor, tá? E em breve vai estar tudo prontinho, tudo bonitinho. E fica a dica aqui para vocês, ó. Qualquer distribuidor com platinado precisa ter um aterramento entre as mesas, para nunca perder o contato, porque essa mesa aqui, ela movimenta, a de cima, e a de baixo fica fixa. A de cima é a mesa do avanço, tá? Então o que acontece? Se perder contato da mesa do avanço com a mesa do distribuidor, o carro tem falha, tá? Essa malha aqui, ela não pode ser colocada um fiozinho, um remendinho, não. Isso aqui é uma malha terra, tá? Difícil de encontrar essa cordoalha, tipo uma cordoalha de alto-falante, só que não é de alto-falante isso aqui, tá? Isso aqui é uma cordoalha especial. Ah, originalmente, ele vem soldado de fábrica aqui com os terminais, tá? Só que aqui eu tive que fazer uma solda profissional mesmo, coisa linda, vocês não têm noção. Para grudar isso aqui, isso aqui tem movimento, isso aqui vai ficar fazendo assim, ó. É, vai movimentar essa mesa sempre. Então, isso aqui tem que estar muito bem preso, tá ok? Agora a gente vai dar andamento aqui, agora que já conseguiu resolver o problema maior que tinha no distribuidor, e daqui a pouco deve estar pronto. Valeu. Bom, gente, tá aqui, ó, distribuidorzinho do Hudson, tá? De Tapiritiba. Tanto eu falar o nome dele, a cidade eu já até decorei, Tapiritiba, né? Tá aqui montadinho, só tô esperando o platinado, né? Que o platinado aqui não tá achando em qualquer lugar. E onde eu achei, se eu falar o preço, vocês dão risada. O cara pensa que isso aqui é de ouro, né? Não de platina, tá? Então eu tô ligando aí, pesquisando onde que a gente vai comprar, senão o Hudson vai ficar mais caro platinado que o serviço. Falou, gente. Bom, negada, tá aqui, ó, distribuidorzinho do Fusca do Hudson. Mesmo Hudson que eu já fiz do carburador, né? Fizemos carburador pra ele lá de Tapiritiba, estado de São Paulo, próximo a Ribeirão Preto, eu creio, tá? E ficou legal o carburador, tudo certinho, tá satisfeito. E ele tá retirando um distribuidor que ele tem no carro dele, que ele não tá muito contente, mandou o distribuidor pra mim que era do carro. A gente revisou, que nem vocês acompanharam aí, tá? E eu já tô deixando pronto para colocar assistência, a ignição assistida do Tonela, tá? Então aqui é o seguinte, ó, já é até um vídeo para vocês guardarem, porque é útil, tá? Aqui é o seguinte, esse fiozinho aqui, que vem do platinado, ele vem aqui no condensador, certo? Para colocar a ignição assistida do Tonela, você vai cortar esse fiozinho aqui, vai pôr um terminal que já vem, se eu não me engano, que ele manda junto com o módulo, tá? Aqui eu coloquei um terminal novo, soldei com pasta, tudo certinho. E coloquei também um conduíte térmico, tá? Pra ficar um negócio bonitinho. Lá no módulo do Tonela, de ignição assistida, vem um fio verde. Justamente com o macho desse terminal. Que é onde você vai ligar aqui, tá ok? Então esse serviço aqui,
Eu tô mandando pronto pro Hudson colocar a ignição assistida do tonela, tá bom, gente? Então aqui o condensador vai ficar figurativo, ele vai ser só um figurante aqui no negócio, tá? E o Hudson já vai pôr a ignição assistida direto, tá bom, gente? Então é isso aí, tá indo agora para Tapiritiba, a caixinha dele tá aqui, tá? A Natália tá embalando, agora são dia 8, 15 horas e 34 minutos, tá ok? Tá indo pro correio e maravilha! É isso aí, negada. Daqui a pouquinho, ó, a gente tem aqui mais vídeo do Ivanildo da Bahia, de Salvador. Vamos terminar aqui o serviço do seu Sérgio. Ele teve aqui agorinha há pouco, autorizou a gente fazer as duas vasinhas, tá? Colocar eixo e borboleta novo. Tem um vídeo aqui do Diógenes de Mirassol, que a gente tá terminando também já daqui a pouquinho. E o do Virgílio vai ficar por último. O Zé de Melo, aqui ó, que vai passear no Zé de Melo, lá em Mariporã. Tá bom? Então é isso aí, daqui a pouquinho a gente volta. Valeu, negada!